Bem-vindos ao espaço de informação da Norte Litoral TV. Este é o Jornal Litoral. O ciclista Poveiro Rui Costa viveu ontem, na volta à França, um dos momentos mais arrepiantes da sua carreira. O ciclista Diego Sadora viu-se envolvido numa queda aparatosa a 60 km da meta, que envolveu cerca de 20 ciclistas a alta velocidade. As imagens são arrepiantes. Vimos aqui Rui Costa no chão. E depois a ser ajudado a levantar-se. No seu diário no Facebook, Rui Costa conta todo o acidente e diz estar muito dolorido da queda. A etapa de hoje é dura e Rui Costa conta com toda a sua raça de português e de Poveiro para continuar a correr no Tour 2015. Hoje, de visita à Póvoa de Varzim, vai estar o secretário de Estado dos Negócios Estrangeiros e Cooperação, Luís Campos Ferreira, e o embaixador do México, Alfredo Pérez Bravo. Neste encontro de trabalho, serão efetuadas visitas às empresas Engie e RCM, bem como ao Cineteatro Garrett. A visita vai terminar com um jantar-conferência sobre a internacionalização da economia portuguesa e as relações Portugal-México. O Casino da Póvoa vai inaugurar uma exposição ao fim da tarde de quinta-feira na praça frente ao edifício do casino. O talento e a visão dos alunos de design da ESEG levam à praça uma surpreendente exposição baseada no casino e na cidade da Póvoa de Varzim. Esta oportunidade para os jovens, promessa do design nacional, resulta de uma parceria entre as duas instituições. A apresentação dos trabalhos, desenvolvidos ao longo de todo o ano, vai enriquecer aquele que é um dos principais símbolos da cidade. O Parque de Campismo de Árvore, em Vila do Conde, é parte do cenário natural da nova novela da SIC, que já começou a ser gravada. A novela Coração de Ouro vai para o ar a partir de setembro e vai ter como principal localização a região do Douro e do Porto. Do elenco fazem parte os atores João Perry, Lúcia Muniz, Rita Blanco, Cláudia Vieira, Luciana Abreu, Ana Zanatti e Maria João Bastos, entre outros. As gravações já estão a decorrer no recinto do Parque de Campismo de Árvore. Voltamos ao desporto. O Rio Ave já começou a preparar a nova temporada no estágio que está a efetuar em Fão. Vários foram os jogadores que, estando dados como certos em outros clubes, continuam a trabalhar no seio da equipa vilacondense. É o caso do jovem avançado Yuri Gomes, apontado como reforço do Farense, mas também a Assan e Ucra estiveram no arranque dos treinos do Rio Ave com vista à nova temporada. O presidente do Varzim, Pedro Faria, continua a afirmar que Hamilton é jogador do Varzim. Segundo Pedro Faria, o jogador brasileiro tem contrato por mais 2 anos, apesar de ter sido dado como certo no União da Madeira, que vai disputar a Primeira Liga. O Hamilton é jogador do Varzim, até caso em contrário. O Hamilton tem um contrato de mais 2 anos. O Hamilton alegou que havia salários em atraso dele, havia o mês de maio que toda a gente o tinha. No dia que for à Câmara, precisamente no dia que recebemos a carta dele, ele já cá não estava. Como ele não esteve cá, fomos fazer o depósito na conta dele, portanto o Hamilton não se deve nada. A época está fechada, o contrato que ele tinha está cessado e o novo contrato que tem em vigor, que entrou agora no dia 1 de junho. E agora será resolvido nas instâncias que são próprias para ele. O Varzim vai aguardar serenamente. O que neste momento o Varzim pensa e tem uma certeza é que o Hamilton é atleta do Varzim. Por onde ele anda é outra história, embora a gente sabe por onde ele anda. Foi o Jornal Litoral, já sabe toda a informação, a atualização constante na página Notícias da Norte Litoral TV. Estamos também na Mel Interativa na posição 18, 25, 15. Na internet ou na Mel estamos sempre consigo em qualquer parte do mundo. Fique bem na companhia da Norte Litoral TV.